A nossa casa, mãe Gaia, está dando um salto quântico. Está mudando de dimensão. Então, nada mais natural que existam dúvidas a respeito sobre esse assunto. E o nosso canal SOS por Gaia está sempre buscando conteúdos para ajudar no despertar de Gaia. Sejam muito bem-vindos ao canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e para o seu coração. Despertar é como um renascimento. Você morre para o velho e renasce para o novo. Em uma desconstrução para uma nova construção. O seu novo eu, completamente diferente ao seu antigo ser. É algo inexplicável para muitos e para os não despertos, já não os conhecem mais. E é normal o afastamento de pessoas que não ressoam mais com você. E na solitude, uma enxurrada de conhecimentos e códigos sendo ativados em seu DNA. Surpreende cada dia as experiências vividas e ao ser recebido pela sua família de alma, o amor, a alegria, a segurança e aquela confiança que você tanto ouviu falar, torna-se moradia no seu coração. São temas extremamente complexos e o que eu vou compartilhar com vocês aqui é a minha visão sobre o assunto. E é importante que cada um de vocês faça sua própria pesquisa e, além do conhecimento, você procure experimentar o conteúdo, procurando tornar-se consciente dele. Então, para começarmos, vamos falar um pouco sobre o que são as dimensões. E na live da semana passada, a doutora Débora Balaguês deu uma explicação ótima e eu vou deixar o link nos cards e na descrição desse vídeo para você assistir quanto você quiser. E nós sabemos que nós somos feitos de energia através de um sistema bioenergético. Tudo que existe no universo é feito de átomos. O nosso corpo, os vegetais, os animais, a lua, a água, as estrelas, os planetas, enfim. Tudo tem o átomo como composição fundamental. E todo átomo está vibrando em uma certa frequência, pois todo átomo é um pequeno fragmento da única onda que existe, chamada vácuo quântico, que é o nome técnico dado a Deus, o Todo, o Criador primordial. Por mais que os nossos olhos físicos possam nos proporcionar uma sensação de materialidade, isso não é real. Nenhum objeto é realmente sólido, e o que acontece é que os átomos que o compõem estão vibrando em uma frequência para a limitada percepção dos seus olhos físicos. E isso dá uma falsa sensação de materialidade, de solidez. O que quero dizer, e que já foi comprovado pelo experimento da dupla fenda, e é amplamente utilizado nas tecnologias que temos hoje em dia, é que tudo é onda, e toda onda está vibrando em uma determinada frequência. As dimensões correspondem às faixas de frequência de vibração. Por exemplo, suponha que na terceira dimensão os átomos vibram entre as frequências de 1 a 10. Então, todo átomo que estiver vibrando entre 1 e 10 está presente na realidade da terceira dimensão. Um átomo que estiver vibrando acima de 10 estará vibrando no padrão da quarta dimensão, que no nosso exemplo vai de 11 a 20. Uma pessoa que estiver vibrando acima de 20 estará na quinta dimensão e assim por diante. Essa é a lógica básica das dimensões. Quanto maior a frequência, maior a dimensão, e quanto maior a dimensão, mais evoluídos são os seres que nela habitam. E você sabe por que de quanto maior a dimensão, mais evoluídos são os seres? Vamos entender a lógica. Para que um átomo aumente a sua frequência, para que vibre mais, ele precisa de mais energia. E toda energia em sua intimidade é amor. E amor é a frequência mais alta que existe. As energias de alegria, da gratidão, da paz, são subfrequências do amor. Logo, possuem alta vibração, fazendo com que você aumente a sua frequência. Já as energias do medo, do sofrimento, do ódio, são energias de baixa vibração, fazendo com que você reduza a sua frequência. Então, para chegar na quinta dimensão, por exemplo, um ser
tem que ter expandido muito a sua consciência. Tem que estar vibrando muito no amor. E isso também acontece na nossa casa, a Mãe Terra, que também é feita de átomos, e os seus átomos estão vibrando cada vez mais. Após um longo período servindo como moradia para consciências de terceira dimensão, a Terra agora dará um salto evolutivo, se tornando o habitat de uma nova raça humana. E esse salto está acontecendo agora. Estamos em sua reta final. Prepare-se para o despertar de Gaia. Em 4 de abril de 2020, coisas incríveis acontecerão para você e a todos que estiverem preparados. A ressonância quântica explicada pela física quântica diz que um corpo de energia transmite energia para outro corpo, que transmite para um grupo. E se isso acontece, imagine agora vários integrantes passando essa energia para um grupo, criando uma rede energética que te impulsiona a avançar cada vez mais e mais. Todo o poder de um grupo, ele vem de uma egrégora, que se forma e ela se coloca em um fluxo, ajudando a entrar em um fluxo universal, que abre os seus caminhos de uma forma incrível. E essa experiência aguarda por você na Conexão Gaia. E se você quiser saber mais sobre a Conexão Gaia, acesse www.conexaogaia.com.br ou entre em contato através do WhatsApp que está aparecendo agora ou na descrição no vídeo. Prepare-se para essa nova década que está começando agora. Gratidão por apoiar e acompanhar o nosso canal. Desejamos bênçãos, muito amor, muita paz e muita luz para todos vocês e para nossa amada Gaia. Gratidão, queridos.